Thank you.
Pessoal, ia pedir para vocês escolher uma música para encerrar. Para vocês escolher alguma música aí para encerrar. Tem gente que está pedindo que eu bote outra música de novo. Pode ser? Então, mais uma vez, que eu bote outra música para encerrar, tá bom? Vamos lá, pessoal, última música.
ainda sabe andar ou ainda não sabe marchar? Então está encerrado o ano de 2015 de Brasília. Muito obrigado pela presença.